Será que vale a pena comprar brinquedos aqui nos Estados Unidos para levar para o Brasil? Hoje eu tô aqui no Walmart, eu vou levar vocês para a gente conferir os preços e comparar. Vou pedir para vocês deixar aí para mim nos comentários quanto custa aí no Brasil algum dos brinquedos que eu vou mostrar para vocês hoje. Mas antes, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo por aqui, o meu nome é Yara Leite, eu moro aqui no deserto dos Estados Unidos. Vamos começar aqui então pelo stand da Barbie, porque vai sair o filme da Barbie, então tem muita coisa. Tem lancheira, tem brinquedo, olha essas mini Barbies aqui, gente. R$10,97. Muito legal e baratinho. É muito bom pra você colocar na mala, levar pro Brasil, porque é pequenininho. E esse daqui é o armário da escola aqui dos Estados Unidos da Barbie. Olha, vem até com cadeado, é igualzinho o armário das escolas aqui. Eu não fui pra escola aqui, mas meu filho foi e eu vi como é que é lá na escola dele. E aqui tem a malinha da Barbie, R$6,97. Vem com algumas coisinhas dentro. Muito legal. Esses pequenininhos são legais pra você levar pro Brasil, com certeza, porque cabe na mala sem problema. Aqui é um negócio pra você desenhar. Tem garrafinha térmica também. Tá vendo, ó? Tem essa menorzinha, garrafinha de água normal da Barbie. Camiseta, tem cobertorzinho. Olha esse travesseirinho, que legal. É tipo um patinete. Patinete não, patins. E aqui toalha de banho. Aqui desse lado, então, a gente tem as bonecas. Aqui tem o Ken. Tá R$24,97. É o Ken surfista. Bem legal, tá meio carinho, né? Mas é porque é o Ken mais, assim, um tamanho maiorzinho. E aqui tem as Barbies menorzinhas. Ai, que lindo esse aqui, gente. Ah, mas esse preço não é o do carrinho. Esse preço é o da piscina da Barbie. Eu não sei quanto que vai estar esse carrinho. Ó, a piscina da Barbie vem com uma boneca e com a piscina. Bem legal, né? Nossa, criançada enlouquece com essas coisas. Até eu tô voltando a ser criança aqui. Esse aqui é o guarda-roupa da Barbie. Que legal. Gente, eu adoro Barbie. Quando eu era criança, eu tinha algumas Barbies. Eu confesso que a Barbie sempre foi minha boneca preferida. E eu enlouqueci nessa daqui, que essa é a do filme, né? Tá R$24,97. Que vontade de comprar essa Barbie pra mim. Mas e a vergonha, né? Uma senhora já de 42 anos comprando Barbie pra guardar. Meu Deus. Aqui desse lado tem alguns kits da Barbie, com alguns acessórios, com a boneca também. É, tá um pouquinho caro, né? Por exemplo, esse aqui, R$34,97. Só que assim, vem bastante acessórios. Então, eu acho que até compensa comprar. Eu acho que esses kits é de acordo com as cenas do filme. Não tenho certeza porque ainda não assisti. Como aqui é verão, a gente vai encontrar alguns brinquedos, por exemplo, pra brincar na areia, pra fazer castelo de areia, pra fazer bolinhas de sabão. O que eu acho muito legal. Olha esse aqui que legal. Você empurra esse carrinho e ele faz bolinhas de sabão. Muito interessante. E aqui tem alguns brinquedinhos para brincar na areia, fazer castelo de areia. Tem também giz, porque aqui as crianças desenham, escrevem nas calçadas. Olha esse que bonito, todo brilhoso. R$2,97. Muito legal. Olha esse daqui que legal. É um crab. Krabby Bubbler. Esse aqui então também faz bolinhas de sabão. É uma máquina de fazer bolinhas de sabão. E aqui tem de jogar futebol, de jogar tênis. Aqui embaixo tem de jogar basquetebol. Então vai ter bastante brinquedos assim. Olha, não tá caro, tá R$26,97. Então assim, nessa época do ano você encontra brinquedos que as crianças possam brincar do lado de fora. E aqui nessa seção eu vi que tem muita coisa da Patrulha Canina em promoção. Esse daqui tá 50. Ó, tudo que tiver com etiqueta amarela no Walmart significa promoção. Esse aqui tá R$49,50. É um kit assim bem grande. E tem esses pequenininhos, tem tubarão. Tem, acho que é helicóptero, carrinho, não sei. Eu não sei, gente, eu não assisto desenho, tá? Então...
Eu não sei, mas como eu trabalhei muitos anos em creche aqui nos Estados Unidos, eu sei um pouco do que a criançada gosta. Aí aqui tem dinossauro. Tá vendo? Tudo com etiqueta amarela. Então sempre se atentem quando você vier ao Walmart nessas etiquetas amarelas, porque isso significa promoção. E se você está gostando desse vídeo, se inscreve aqui no meu canal, que eu estou sempre postando vídeos e dicas de compras aqui dos Estados Unidos. Olha, isso aqui é bem legal, é aqueles negócios que as crianças ficam apertando. E esse aqui é uma bolsinha e tem um chaveirinho, então é bem prático. E aqui desse lado, deixem aí para mim nos comentários se no Brasil tem um desenho chamado Bluey e também o Cocomelo, porque aqui tá super em alta. Olha só os bichinhos de pelúcia do Bluey, que gracinha! As crianças aqui gostam muito do Bluey. E aqui também tem bastante coisa do Cocomelo. Olha só os bonequinhos. Muito legal, muito bonitinho. Tem bastante opção, gente, aqui no Walmart. Outro lugar que você também encontra muito brinquedo legal é na Target. Deixa aí para mim nos comentários se você quer vídeo de brinquedos lá na Target, que eu vou lá fazer para vocês. E esse aqui é um kit de jardinagem da Peppa Pig e tá só 9 dólares, tá vendo? Etiqueta amarela, é promoção, tá super valendo a pena. Aqui o bonequinho do Mickey Mouse. Não vai fazer barulho? Não quer fazer barulho, gente. Tô tentando, mas não tá funcionando. E para quem gosta da Peppa Pig, aqui tem as bonequinhas assim da Peppa Pig, 9,50, também promoção. Tem muita coisa de promoção aqui. Tem esse ônibus musical, mas também não tá fazendo barulho. Tem alguns que eu aperto e faz barulho, mas esses aí não querem fazer barulho. E aqui tem Minnie Mouse. Minnie Mouse, que legal esse daqui. Vem com alguns acessórios. Muito bonitinho. Olha que ideia bacana para dar de presente, né? É pequeno, é bem interessante e super cabe na mala. Muito bom. Vamos aqui desse lado. Ai, aqui são os personagens do filme Encanto. Mas antes, deixa eu mostrar isso aqui. Isso aqui é a cama da Barbie, mas não vem com a boneca. Vem com alguns acessórios. E esse aqui é a boneca, R$19,97. Vem com roupinha, com bolsa, sapato. Muito legal. Mais miniaturas, coisinhas da Minnie. Ai, dá pra trocar as roupinhas, que legal. E aqui é do filme Encanto, os personagens. R$48,58. E tem miniatura, R$19,97. E tem só uma bonequinha. Ai, que linda essa daqui, R$12,44. Ai, que lindo. Essa é a Mirabel. Vocês já assistiram Encanto? Eu não assisti ainda. Mas já ouvi dizer que é bom. Aqui desse lado tem mais alguns brinquedinhos. Vamos ver o que a gente acha aqui de interessante. Olha! Tem tipo um smartwatch. 67 dólares. Mas será que funciona assim, igual o Apple Watch? Que legal! Pra ficar de olho na criançada, né? Onde eles estão. Se tiver GPS é legal, né? Oh, aqui tem o Potato Head, cabeça de batata. O senhor e a senhora cabeça de batata. Igual do filme do Toy Story. R$6,88. Muito bacana. E aqui tem um tablet, 75 dólares. Oh, e aqui tem a pequena sereia. Que bonitinho. Aqui tem a bonequinha com alguns acessórios. Vocês assistiram o filme da Pequena Sereia? Eu não assisti. Mas eu ouvi dizer que é bom. Minha cunhada foi assistir com as minhas sobrinhas e elas gostaram bastante. Muita coisa legal. Aqui tem mais Pequena Sereia. Olha, aqui tem só a boneca. Ai, que boneca linda. Que linda que tá a Pequena Sereia. E tem as miniaturas também.
E desse lado tem algo que eu gosto muito, que é massinha de modelar. Quando eu trabalhava na creche, eu sentava com as crianças e brincava com eles assim, nossa, a gente por hora se deixasse, porque é muito legal. E aqui tem vários kitzinhos que você compra para fazer algumas coisas diferentes com a massinha. Meu Deus, olha isso aqui. Gente, é panela de verdade. Panela e colher de pau de verdade, R$ 9,97. Eu acho muito legal esses tipos de brinquedo que a criança tem que usar a criatividade dela, né? Olha isso aqui! Ai, meu Deus do céu! Olha, quando meu filho era pequeno, se tivesse isso aqui, eu teria comprado para ele, viu? R$ 29,97. Apesar que ele cuida bem do apartamento dele, então acho que ele aprendeu comigo. Ai, tem muita coisa legal. A gente volta a ser criança vendo essas coisas. Olha, esse daqui é muito interessante. É tipo um carrinho, né? A criança vai empurrando e essas bolinhas vão pulando dentro. Então as crianças ficam assim bem entretidas olhando as bolinhas. Bem interessante também. Esses aqui já são brinquedinhos para as crianças menores. Olha, essa bateria aqui tá R$ 19,97. Deixa eu contar uma história. Ah, meu primeiro trabalho aqui nos Estados Unidos foi de babá. E a menininha que eu era babá dela, o pai dela comprou essa bateria, gente. Esse negócio fazia um barulho, mas era uma barulhada. Olha, eu adoro esse aqui, Little People. Tem Little People da Barbie. Ai, que graça! Muito bonitinho. Little People é da Fisher-Price. Então, geralmente eles reproduzem cenas da vida real, né, do cotidiano dos adultos, mas tudo pequenininho. Isso aqui é o quê? Ah, é tipo uma pulseira. E você pode ficar puxando. Olha, isso aqui é para bebê. Isso aqui é muito interessante para a coordenação motora do bebê. Olha, gente, isso daqui parece a minha vida. R$ 29,97. É o trailer, o caiaque, o jipe e eles estão indo acampar. Tem até o cachorro. Parece aqui eu, meu marido e o nosso cachorro. Que interessante, muito bonitinho. Ah, esses aqui são super famosos. 9,50, tá barato, hein? Isso aqui tá barato. Esse elefante, esse cachorrinho, eles são super educacionais e eles são bons assim para bebezinhos, ó, tá vendo? A partir de 6 meses. 9,50, tá vendo? A etiqueta amarela tá na promoção. Super vale a pena comprar. Ó, e tem a cachorrinha rosa e tem o cachorrinho azul. A cachorrinha não tá na promoção, tá R$ 14,97. Acho que é só o elefante que tá na promoção, gente. Que eu vi lá da etiqueta. Aí aqui tem chocalhozinho pra criança colocar na boca e morder. É bom pra coçar os dentinhos, né? Eu achei uma Barbie que é a Barbie jogadora de futebol. Vem até com a bola. Ela tá uniformizada, com o uniforme da seleção americana de futebol feminino. Bem bonita. Aqui, gente, olha, lembra ursinhos carinhosos? Você é da época dos ursinhos carinhosos? Deixa aí pra mim nos comentários um arco-íris, um emoji de arco-íris, se você é da época dos ursinhos carinhosos. Eu sou, gente, eu sou meio antiga. Olha, esse daqui é muito legal, ele é tipo magnético. E as crianças conseguem montar diferentes estruturas. Isso aqui sempre dava briga lá na creche que eu trabalhava, porque todas as crianças queriam brincar com esse brinquedo aí. Ele é muito legal, estimula bastante a criatividade das crianças. Ó, unicórnio. Eu tinha também unicórnio. Como que era o nome? Agora não vou conseguir lembrar de cabeça, mas eu tinha unicórnio também. Se você foi criança na década de 80, 90, você vai lembrar do unicórnio que eu tô falando. Mas, gente, olha isso aqui, é um cachorrinho que vem com a coleira e ele anda de verdade. É só colocar a pilha. Aqui tem, algumas coisas de tubarão. Ah, isso daqui. Se eu tivesse uma filha, com certeza ela ia ter esse kit. É bolsa, celular e maquiagem. Ai, gente, cada coisa, né, que a gente encontra de brinquedo. Aqui tem o dinossauro também, que dá para você levar para passear. E aqui, olha que bonitinho, tem a fazendinha. Parece aquele do Little People, né, que a gente viu no outro corredor.
Aqui tem uns bichinhos, tipo, aqui é tipo casinha de boneca. Olha essa casinha de boneca, super completa, R$19,97. Tá barato, viu? Ela abre, né? Abre e fecha. Olha, tem até campainha, gente, que chique. Que bonitinho, luzinha, família completa, carro, os acessórios todos, muito legal aquele kit. Aí aqui tem aquelas bonecas chamadas Monster High. É, eu não curto. Eu não curto como se eu brincasse de boneca, né? Não sei, mas eu acho essas bonequinhas meio feias. Eu prefiro a Barbie. Mas, né, tem gosto para tudo e tem criança que gosta e tá tudo bem. E aqui tem o quê? Ah, aqui é a LOL. E dá para você trocar as roupinhas. Aqui tá falando que vem mais de 320 looks diferentes da LOL. Aqui tem mais. É, gente, esse negócio da LOL, explica pra mim, porque eu não entendo. Essas bolinhas têm uma boneca surpresa dentro dela, é isso? Eu não sei como funciona. Aí que tem mais bonequinhas da LOL. Nossa, são meio caras, né? Gente, isso aqui seria a Beyoncé LOL 36,88. Não parece? Ó, ainda tá escrito aqui Fierce. Eu acho que Fierce é uma das músicas, uma das turnês da Beyoncé. Interessante. E aqui tem outras bonecas super coloridas, chamada Ai, não sei, Merma. Deve ser algum desenho, não sei. Aqui mais ursinhos carinhosos. Eu gostava tanto dos ursinhos carinhosos do desenho. Vocês lembram? Era muito legal. E aqui tem mais brinquedinhos super interessantes. Olha isso aqui, é uma pinhata. Pinhata, aqui eles usam muito em festa de aniversário. Eles enchem essa pinhata, não essa no caso, né? Isso é de brinquedo. Mas eles enchem a pinhata de doce e aí eles vendam as crianças e as crianças quebram a pinhata com um pedaço de pau. É bem interessante essa brincadeira no aniversário. Olha aqui que interessante isso aqui. É, são as cabeças das princesas para você fazer penteado. Que legal, muito bom para criança que gosta de mexer no cabelo, né? Olha aqui tem algumas miniaturas das princesas da Disney, R$7,97. E aqui embaixo tem mais miniatura. Essa é a mini miniatura. Já essa daqui tá R$4,98. Olha esse kit de chá das princesas, que bonito. E olha essa boneca aqui enorme, tá 69 dólares. É a Rapunzel. Ai, que linda. Gente, é do tamanho de uma criança essa boneca. E aqui tem os vestidinhos das princesas. Tem da Frozen, tem da Pequena Sereia, tem da Anna, acho que esse aqui é da Frozen. A da sereia tá R$29,97. Acho que é porque tem mais detalhes, né? É bonito, viu? Muito bem feito. E aqui são todas as princesas da Disney. Tem a Anna, tem a Elsa, tem Rapunzel, tem Cinderela. Várias princesas. Dá para fazer uma coleção, né? Olha só, a Moana, a Bela, a Ariel. Que lindas, que lindas. E essa daqui, essa boneca da Frozen, tá R$22,97. E essa daqui, ela é um pouquinho mais cara porque ela canta a musiquinha do filme. Agora aqui tem mais Barbie, mais kits da Barbie. Olha isso aqui, tá super completo, 56 dólares, vem muita coisa. Vem a boneca e vários acessórios. Aqui tem mais kits. Alguns que tem aqui tava lá naquele stand que eu mostrei para vocês. Eu nunca tinha visto tanta coisa da Barbie como agora, mas eu creio que seja por conta do filme. Então vai elevar bastante as vendas da Barbie. E aí tem aquela Barbie jogadora de futebol. Aqui tem outros tipos de Barbie também. Tem o Ken.
vários tipos de Ken e de Barbie. E tem a Barbie grandona também. Olha que linda! R$ 32,88. Não tá caro, não, viu? É enorme. Vem com sapato. E aqui, gente, olha que interessante. Vende as roupinhas da Barbie. Olha que legal! Vem o pacotinho com as roupinhas, com bolsa, com sapato. Gente, incrível, incrível esse mundo da Barbie. Ah, na minha época era só uma boneca assim, uma vez por ano, e olhe lá, porque é caro, né, no Brasil. Pelo menos antigamente era, eu não sei agora como tá os preços aí. Eu achei aqueles brinquedinhos que a criançada aperta, eu não sei o nome, gente, sinceramente, eu não sei o nome em português, mas eu acho esses brinquedinhos muito legais para manter as crianças ocupadas, né? Eles distraem bastante, até nós adultos, né? Se pega um negocinho desse assim, é que nem aquele plástico bolha, né? Que eu, pelo menos, quando eu vejo um plástico bolha, eu já quero estourar. Vou mostrar para vocês aqui um brinquedo bem legal. Que se chama areia cinética, kinetic sand. E isso aqui é muito bacana. A sensação dele nas mãos é muito legal. Algumas crianças não gostam, algumas gostam bastante. Eu gosto, como eu falei, né? Como eu trabalhava na creche, então eu entendo um pouquinho desses brinquedos. Ó, isso daqui é super interessante, porque estimula a criatividade da criança, né? E eu acho que tudo que envolve brinquedos, assim, de tirar as crianças de frente das telas, de celular, de tablet, de computador, eu acho que é super válido. Aqui tem esse kit de fazer unhas. Na verdade, são esmaltes e eles mudam de cor. Olha que legal. Conforme a sua temperatura do corpo. Se você tá com a temperatura alta ou baixa, né? No calor ou no frio, muda de cor. Essa maquininha, olha que interessante, é de fazer algodão doce de verdade, R$ 39,97. Você compraria essa maquininha? Eu achei bem interessante essa ideia. E aqui tem os carrinhos da Minnie Mouse e do Mickey Mouse, só R$ 13,50, tá na promoção, etiqueta amarela. Então fica aí a sugestão de presente para você presentear aí alguma criança da sua família. Aqui a gente já começa a entrar um pouquinho já nos carrinhos, né? Olha esse aqui que legal. É um Jeep de controle remoto, R$ 10,97. Eu não sei se vocês notaram durante o vídeo, mas a gente quase não tem brinquedo para menino, né? Carrinho, dinossauro, helicóptero, essas coisas assim que menino gosta. Mais boneca, Barbie, essas coisas tem bastante. Mas aqui a gente já vai entrar mais na seção de carrinhos. Olha esse aqui do Jurassic World. Também é um Jeep com controle remoto. Bem legal, bem interessante. R$ 39,97. E aqui tem um helicóptero. Ó, aqui tinha um drone, mas acho que não tem mais. Tava 59 o drone. E o helicóptero tá 19,97, também com controle remoto. E aqui tem as arminhas, né? Eu acho que no Brasil não é permitido vender esse tipo de brinquedo, mas aqui tem e é permitido. E esse daqui tá 22,88, vem com vários acessórios. E tem esse outro aqui também, R$ 18,97. Então, aqui nessa seção, a gente vai encontrar bastante coisa dessa marca de brinquedos chamada Nerf, que são as arminhas da Nerf. Então, tem vários modelos: tem essa do Fortnite, tem o de dinossauro. Essa, inclusive, tá na promoção R$ 15,50. E geralmente elas já vêm, né, com os. Como é que fala? A munição, né, dessa arminha, mas também vende mais separado. Ó, tem do Jurassic World, tá 47 dólares também, tá na promoção. E aqui vende as muniçõezinhas separadas, né? Essa menorzinha 9,97, a maior 19,97. Gente, eu não sei se pode comprar isso para levar para o Brasil, né? Porque, como eu falei, eu sei que no Brasil não pode vender esse tipo de brinquedo, mas eu acho que vale a pena perguntar, né? Se você está vindo por aqui para os Estados Unidos, pergunta antes lá na Polícia Federal, né? Na hora que vai passar pela imigração, se pode, se é permitido trazer de volta esse tipo de brinquedo para o Brasil. Eu nunca levei para nenhuma das crianças da minha família, então infelizmente essa informação eu vou ficar devendo. Mas
Se você já comprou e já levou, deixa aqui para mim nos comentários para a gente ajudar o pessoal e a gente acaba informando todo mundo e aí todo mundo sabe se pode ou não, não é verdade? Mas assim, eu acho que não tem problema levar assim um pequenininho. Eu não recomendaria levar um muito grande, que, por exemplo, parece muito com a arminha de verdade, né? Aí eu já não recomendaria. Mas assim, um pequenininho, talvez não tenha problema. E até porque o pequeno é mais barato, e se tiver problema, e se lá na imigração eles pegarem quando chegar aí no Brasil, então não vai ter tanto problema no bolso, né? Digamos assim. Ó, aqui a gente já começa a entrar então no, na área dos Legos. Olha isso daqui, 100 dólares vem 795 peças. E esse daqui é dos Avengers. Olha só que legal, os Vingadores, né? E Lego aqui a molecada adora. Aqui vende muito Lego, gente. Aí no Brasil as crianças gostam de Lego também. Eu não tenho noção de preço de Lego aí no Brasil. Mas aqui, como estou mostrando os preços para vocês, deixem para mim nos comentários se convertendo tá o mesmo preço, ou se aqui tá mais barato, ou de repente aqui tá mais caro. Deixa aí para mim nos comentários. Tem aqui o Lego do Harry Potter também, tá 80 dólares. Tem de vários filmes, tem do Jurassic World, tem do Minecraft. Que mais que a gente acha aqui? Ó, Harry Potter sempre tem. Inclusive esses aqui de baixo estão até na promoção. Tem o pequenininho do Minecraft, 9,97. Aqui a molecada gosta muito do Minecraft. Aí no Brasil também? Deixa aí pra mim nos comentários. Mais um do Harry Potter. Esse vem com 510 peças. Olha só, gente, quanta opção de Legos. Esse é o clássico. Tá 60 dólares. Tem esse daqui do barco Viking. Muito legal. Gente, quanta opção de Legos. E Legos, assim, a criançada fica entretida por horas, né, montando esses Lego. Olha aqui outro também. Tem esse de carrinho, tá 70 dólares. Quanta opção. Muito legal. Vocês gostam de Lego? Ó, tem do Star Wars. Também tá na promoção. Agora aqui os carrinhos do Hot Wheels. E tá mais barato aqui do que na loja de 1 dólar. Lembra que eu fiz o tour da loja de 1 dólar e mostrei para vocês os carrinhos da Hot Wheels? Lá tá 1,25, né? Mais impostos. E aqui tá 1,18, mais impostos. Então compensa comprar no Walmart. Aí aqui tem motinho, 3,97, muito bonitinha a motinho. É legal, né, para quem faz coleção, comprar essas miniaturas também para dar de presente. Tem muito adulto que faz coleção de brinquedo, viu? Olha esse aqui do SpongeBob, do Bob Esponja, 3,44, também do Hot Wheels. Tem esse aqui do Buzz Lightyear, que são dois trucks. Ah, essa aqui são as pistas de corridas, ó, 27,97. Olha que legal. Essa daqui é uma aranha gigantesca, 21,50. Não tá caro, viu? Essas pistas de corridas geralmente são meio caras. Eu lembro porque, né, eu tive menino, né, quando meu filho era pequeno eu comprava esses brinquedos para ele e eram meio carinhos. Olha aqui tem dos carros, 3,72. Apesar que assim, gente, quando meu filho era pequeno faz muito, muito tempo. Então assim, não dá para comparar, né? Porque meu filho agora tá com 22 anos, olha só quantos anos faz que eu comprava brinquedo. Com a inflação de agora, então nem se fala. Olha esse aqui do Monsters Inc, 6,27. Ai, que bonitinho da Coca-Cola. Tá vendo? Isso aqui é legal. Para dar de presente até para um adulto, né? Para colecionar pessoas que gostam dessas coisas. Olha o dinossauro. Gente, os meninos da creche onde eu trabalhava amavam dinossauros. Olha que bacana. 21,97. Nossa, dava briga, viu, dinossauro lá para brincar com o dinossauro. Aqui mais brinquedinhos da Hot Wheels. Muito bacana. Aqui mais dinossauros. Ó, essa motinha que legal, é uma dirt bike. 17,97.
R$ 9,97 esse tubarão. Vem alguns peixinhos. Eu não sei se põe na água e põe os peixinhos, aí o tubarão come os peixes, não sei como funciona. Mas eu acho que esse deve ser o conceito. E aqui tem Pokémon. A bolinha do Pokémon, R$ 10,97. Tem as cartas do Pokémon também, R$ 5,98. Aqui mais bolinhas do Pokémon. Pokémon não é só criança que gosta, né? Tem muito adulto que gosta do Pokémon também. O que mais que a gente acha aqui? Ah, legal, ó, coisinhas do Minecraft. As miniaturas, né? Muito interessante. Vamos ver aqui. Ah, eu tenho o bonequinho do Mario. Olha só que legal. R$ 10,28. Ele vem com um cogumelozinho. E aqui tem o Sonic, o bonequinho do Sonic. R$ 10,28. Sonic the Hedgehog. Bem legal. Isso aqui também faz parte do Sonic. Isso aqui também. Eu não assisti, gente, o filme do Sonic, então eu não sei bem assim os personagens. Eu só conheço às vezes por conta da etiqueta, né? Que eu vejo na etiqueta o nome do personagem. Agora, quer manter uma criança pequena ocupada por horas, é comprar essas cabaninhas aqui. Gente, isso aqui entretém tanto uma criança. Olha só, tem até essa casinha pula-pula. Não sei o nome, gente, em português. Tá 69 dólares. Olha que legal. Geralmente a gente aluga, né, para festa de criança, aí você pode comprar o seu. E esse aqui eu achei incrível agora pro verão, que tá calor. Ó, R$ 44,97. Gente, isso aqui é criançada, fica o dia inteiro, ó. Põe água, chama os amiguinhos, se diverte. Muito legal mesmo. Olha esse aqui de basquete, a criança pega a bolinha, né? Aí a bolinha cai dentro daquela piscininha e joga de novo. Ó, isso aqui é muito filme americano, né? Esse carrinho. Tá quanto? R$ 24,88? Até que tá barato, porque esses carrinhos geralmente custam 50 dólares. Olha esse aqui do Hot Wheels. Também é uma cabaninha. Nossa, isso aqui, gente, é diversão garantida com a criançada. Aí no Brasil deve vender desses também, né? Eu não lembro de ter visto nada parecido na época que meu filho era pequeno. Agora, isso daqui toda mãe tem que ter em casa. Tá 74 dólares, é um mini trampolim. Gente, põe a criança pra pular nisso aqui, ó, antes dela ir dormir. Vai dormir a noite inteira. Agora, olha esse mini cortador de grama, R$ 25,97. Agora aqui são os bebezinhos. Olha que graça, gente. Tem esse daqui que é como se tivesse na maternidade, né? R$ 22,97. Tem até a pulseirinha. Que bonitinho. Aí aqui tem esse aqui no na cadeirinha, né? Eu acho que seria com suas cadeirinhas do carro. Tem essa daqui com a mamadeira, R$ 10,97. Tem muitas opções de bebezinhos com os acessórios. Vende os acessórios separado. Olha, tem até o carrinho para levar o bebezinho para passear. Quanta variedade, gente do céu. Olha isso aqui, R$ 18,97. Vem com um monte de roupinha. Aquela aí é R$ 22,97, já é uma maiorzinha. Ai, que graça. Olha, essa daqui tá na promoção. Etiqueta amarela. Tá vendo? Ó, tudo que tá na etiqueta amarela é clearance, que é promoção. Muito bonitinho. E aqui tem a Baby Alive. Eu sei que no Brasil o pessoal gosta, tá na promoção também, 25 dólares. Muito bonitas. Aqui não vende aquele que chama bebê reborn. Aqui não tem, mas tem o Baby Alive. Eu acho que é os bebês reborn, acho que tem as lojas específicas. Essa daqui maiorzinha tá R$ 32,97. Vem com os acessórios também. Olha que legal, a cozinha completa, 57 dólares. Vem até a geladeira. Que bonito. Bem completo. Aqui já é o fogãozinho. E aqui as roupinhas. Olha, parece roupinha de bebê. R$ 10,97. Ai, que graça com colete.
Gente, que coisa interessante. Olha esse aqui com a jaquetinha. Uma graça. Olha com o cachorro. Camisetinha com cachorro. Ai, meu Deus. Olha, tem até o do Baby Shark aqui pendurado. Bem aleatório, né? O Baby Shark no meio das bonecas. E tem o cavalinho, R$ 32,97 para sua boneca passear a cavalo. A opção de jogos aqui, ela não é só para crianças, ela é para adultos também. E tem vários tipos de joguinhos de família. Olha esse aqui que legal, é de jogar o burrito. Ai, gente, tem vários joguinhos aqui bem interessantes. Até tem alguns lá em casa que eu comprei aqui no Walmart. Geralmente, a gente às vezes recebe amigos em casa, comer uma pizza, tomar uma cervejinha e a gente acaba jogando alguns desses joguinhos aí que são bem legais. Então, tem vários tipos de jogos de cartas. Olha esse daqui, se chama Case Files. Provavelmente é de resolver mistérios, né? Ah, tem esse de poker, tá R$ 27,97. Ah, eu tenho esse daqui, chamado Smartass. É para testar os seus conhecimentos, né? É bem legal esses joguinhos. Se você, por exemplo, quer comprar para levar para o Brasil, é interessante, mas assim, é tudo em inglês, né? Então você tem que saber inglês. Aqui tem dominós mexicanos, aqui mais jogos de cartas, ó, tem o Uno. Ó, agora tem até o doce. Que legal, daqui uns dias saiu três. Bem interessante. A gente jogava bastante quando meu filho ainda morava com a gente de fim de semana, a gente jogava Uno. E aqui também temos Monopoly, né? Monopoly eu acho que é famoso no mundo inteiro. E esse daqui tá na promoção, 13 dólares. E esse é o original, R$ 19,92. É um jogo assim complexo e demorado, né? Tem que ter tempo para jogar Monopoly, mas é bem legal também. E aqui tem vários outros tipos de joguinhos, tá vendo? Tem esse daqui para você chama Pictionary, é para você desenhar e descobrir o que é aquele desenho, né? Falar a palavra, o que significa. Tem vários tipos de joguinhos, que eu também acho super interessante porque trabalha com a criatividade, a imaginação da criança e a criança não fica na frente de tela, né? Que é o mais importante. Agora, olha isso aqui que é aleatório, é tipo uma Polaroid. É uma Polaroid. Mas tá perdida aqui. E não é R$ 13,97. Não é. Não sei por que que tá perdido aqui. Alguém ia comprar e se arrependeu, deixou aí. E aqui são os quebra-cabeças. Vários tipos de quebra-cabeças, gente. Eu não tenho paciência com quebra-cabeça, mas eu acho bem interessante, até para questão de concentração e foco, quebra-cabeça é muito legal. Ó, e aqui são tipo karaokê para criança. Olha que legal, vem o radinho e o microfone. Bem interessante. Esse aqui tá R$ 29,97. Aí tem os fones de ouvidos, tem só o microfone separado. Ah, aqui o walkie-talkie da Frozen. R$ 24,97. Olha, esse daqui é o da Frozen, R$ 29,97. Sing along with your favorite songs from Frozen or connect your MP3 player. Olha, aqui tem o bonequinho do G.I. Joe. Nossa, aqui é muito assim, anos 80, anos 90. Se você é dessa época, você vai lembrar desse desenho. Gente, eu tenho um sobrinho que a nossa diferença de idade é apenas 2 anos. Ele é só 2 anos mais novo que eu. Então eu tô com 42, ele tá com 40. E a gente brincava de hominho. A gente falava, vamos brincar de hominho. E a gente pegava esses bonequinhos dele e a gente brincava. Era bem legal. Ó, esses aqui tá na promoção. Tem vários personagens. Olha só o He-Man. Que legal! Gente, o He-Man. Muito tempo. Nossa, isso aqui é muito antigo. Muito antigo mesmo. Bem legal, tá vendo? Ó, mais um presentinho para quem é colecionador. Olha esse aqui, o Spock, né? Do Star Wars. Não, Star Trek. Ó, confundindo. Do Star Trek. E tem vários bonequinhos, né? Vários hominhos. Ah, tem o Baby Yoda. Ai, que bonitinho. É muito lindo, né? Do Star Wars. Tem outros aqui também do Star Wars. Nossa, o Baby Yoda tá caro, 45 dólares. Tá carinho, né? É porque tá muito em alta agora, né? Ai, tem o Batman, tem o Coringa.
que mais que a gente acha aqui? O que que é isso aqui? Seria o aviãozinho do Superman? Acho que é, né? Capitão América, Black Panther. Tem o personagem também do Wakanda Forever. Aqui, o Iron Man, o Homem de Ferro. Olha a garra do Black Panther. Aí, se a criançada gosta de Avengers, aqui você vai achar bastante coisa. Inclusive na promoção, ó. Esse Black Panther tá 17 dólares e além do bonequinho vem o acessório. Olha esse aqui, é o dinossauro do Homem-Aranha. Que interessante. Tá, nossa, R$ 46,97? Não é possível, tá caro. Esse aí tá bem carinho. Aqui tem mais dinossauros, ovos de dinossauro, tartarugas ninjas. Esse aqui é o Michelangelo. Quem lembra aí das tartarugas ninja? Ainda passa desenho das tartarugas ninja? E aqui tem Transformers. Esse aqui tá R$ 34,97. E essa parte aqui então é só dos brinquedinhos do Transformers. E pessoal, o que que vocês acharam dos preços dos brinquedos aqui no Walmart? Deixa aí embaixo para mim nos comentários. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, claro, clique em gostei e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!